Salve, salve, galera! Tudo na paz com vocês? Aqui é o Gui Schuder. Galera, trago pra vocês esse clássico, Shinobi. Bora começar? Primeira fase? Não sei se eu vou conseguir passar dessa primeira fase. É muito bom, galera, poder relembrar desse eterno clássico. Toma! Tem que resgatar esses NPCs, no caso, salvá-los. Salvei mais um. Toma. Consegui acertá-lo, que beleza. Ai, quase tomei. Dei uma cagada. Ai, tomei agora. Olha pra cima, isso. Toma. Toma, desgraçado. Só porque me acertou. Mas também. Ai, tomei de novo. Ia acertá-lo de qualquer maneira. Mesmo se ele não tivesse me acertado. Ai, acertei de longe. Dei uma espadada nele de longe. Opa, avancei. Passei na primeira fase, é isso mesmo? Tô nem acreditando, galera. Uau, galera, essa parte aqui. Eu lembro, tem que acertar esses ninjas. Antes que a gente me acerte. Será que eu consegui acertar todos eles? Já que eu tô enferrujadaço. Consegui? Tem mais não? Consegui? Consegui, galera. Que beleza. Passei, galera, da primeira fase. Agora eu vou jogar a segunda fase. Opa, já. Toma. Ai, pensei que ia me acertar. O cara safado tá agachado ali. Ai, que bagulho aquele ali em cima. É o Homem-Aranha que tá ali? Vai descer? Desceu. Ai, me acertou, desgraçado. Que bagulho é esse? Pulando de um lado pro outro. Parece o Homem-Aranha. Parece o Homem-Aranha, mais um. Toma. Agora consegui acertá-lo. Tem que ficar olhando pra cima pra ver se... Não tem outro, apareceu mais outro. Mais outro Homem-Aranha. Eu falo que é Homem-Aranha, é por se parecer com as cores do uniforme do Homem-Aranha. E agora como que eu vou te acertar? Espera aí vir pra frente, ver se eu consigo pular por trás dele. Ai, não consegui, tomei. Salvei, aí vem pra trás. Vem pra cima de mim, desgraçado. Foi dando um ré. Deu um ré no Kibe até me acertar. Acertei. De novo dois. Toma. Ah, esse só posso acertar quando ele jogar o boomerang. Consegui. Calculei certinho. Quando ele fosse arremessar o boomerang. De novo o Homem-Aranha. Errei. Que absurdo. Acertei. Opa, avancei de novo, galera. Terceira fase. Também quando eu enfrentar o chefe, devo morrer. Ai, fala aí, chefe, galera. Ah, que bagaça. Como que eu vou escapar disso? Ai, vai. Ai, tomei. Tomei de novo. Agacha, desgraça. Ah, acho que tem que ficar pulando pra poder desviar desse bagulho. Esse bagulho vai ficar me seguindo. Olha lá, tem que pular. E aí vem pra cá. Deve ser isso. Tem que acertar na cabeça dele. Na cabeça.
Não sei se eu tô conseguindo. Não sei se eu estou conseguindo tirar dano dele. Olha lá, quando faz esse barulhinho, eu acho que não acerta não. Acho que só quando acerta no rosto dele. Olha lá. Ai, tomei. De novo, morrer. Desgraça. Ah, acertei, ó. Esse barulho. Aí causou dano nele. Ai, vou tomar, tomei. Que bicho chato. Morre, desgraça. Ah, morreu. Venci, galera. Não morri pra ele. Que beleza. Passei de fase. Venci esse boss. Matei ele. Nova fase. E agora os caras estão mais rápidos. Pelo menos é a impressão que eu tive. Vai, solta o boomerang logo. Toma. Não, queria subir não, subi sem querer. Acerta logo ele. Acertei. Mó saltão. Só poder subir nesse saltinho aqui. Tá, né? Aí tem um cara deitado aqui embaixo. Que isso que eu joguei? Ah, é uma bomba que eu peguei? É, acho que sim. Matei ele. Achei que não pudesse. Não conseguisse matá-lo. Achei que não fosse conseguir matá-lo, melhor dizendo. Não, pra baixo. Pra baixo? É, tem como descer aqui não. Tu colocou pra baixo, não vai? Agora dei. Tem. Ai, caiu em cima do cara. Toma. Aí tem essa outra arma. Parece um tchaco, sei lá. Aí, joguei a bomba. Tem como trocar aqui de arma? Sabe que eu não sei? Tô apertando aqui os botões diferentes aqui. Não tem não. Vamos trocar de arma, não. Ah, não. Não quero isso aqui, não. Quero jogar a estrelinha. Tem como trocar. Engaixa logo essa bagaça. Ai, tomei. Engaixa logo isso. Quero jogar a estrelinha, cabeça. Que bagaça. Tô na última vida. No último suspiro, na última vida não, no último suspiro do tracinho lá. Do lado esquerdo do mapa. Da tela. Ah, cadê minha estrela, velho? Eu quero jogar a estrela, eu quero jogar essa bagaça não. Pô, morri por causa dessa bosta, dessa arma ruim da bodega. Isso, quero jogar a estrela. Que bosta, velho. Não tem como trocar de arma, né, no jogo. Coloca a arma aleatoriamente. Ah, pelo menos eu vou precisar matar aqui de novo esses mesmos caras que eu tinha matado eles. Ah, esse aqui já tem que matar? Vou matar porque eu quero, né? Não porque tem que matá-lo. Ah, ai, acertou. Mesmo passando por cima, ai. Isso. Não tem como descer, não. De novo, né? Esse não troca de arma não, tá? Ah! Apertei o botão com atraso. Que bosta. Opa, avancei de novo.
Ai, ganhei uma vida. Agora que eu reparei, galera, na parte superior esquerda da tela. Tinha perdido uma vida, agora tô com as duas que eu comecei. Vamos pra lá, ninjas. Vem pra cá, não. Ah, perdi, galera. Uma hora tinha que perder, né? Isso aí eu acho que é um bônus, se não me engano. É, falhei. Esse helicóptero na parte superior da tela deve ser o próximo boss. Já que anteriormente aparecia a imagem do boss que eu enfrentei anteriormente. Oh, novo ninja, novo inimigo. Ai, tem inimigos lá em cima. Parece que esse ninja verde tem que acertar o só na parte de baixo dele. Pelo menos a impressão que eu tive foi essa. Tem como subir por aqui? Por trás dele? Não, quer ficar na beiradinha. Não desça! Fica na beiradinha. Ajuda o papai, ajuda. Isso, garoto. Não tem como subir. Acho que é muito alto. Agora tem como subir. Toma. É pra cá, pra esquerda? Acho que é. Ai! Não, vira pro lado. Virou pro lado errado. É, pro lado esquerdo. O lado direito foi o fim da linha. Ah, tomei. Conheço nada pra cá não, galera. Até porque, pelo tempo que eu não jogo esse clássico, eu não lembro mais nada. Não tem como subir não? Uai! Suba, meu filho! Tem que subir por aqui? É, por aqui. Toma. Ah, por causa desses caixotes aqui, ó. Por causa deles que não deu pra poder subir por lá. Vai, enche minha vitalidade, pai. Não encheu. Às vezes pegamos aquele NPC, né? Salvamos ele. Acaba enchendo a vitalidade. Não, desceu com atraso, desgraça. Pô, calculei certinho poder descer no momento certo. Pra onde tem que ir agora? Tem que subir? Tem. Pô, tinha descido no momento certo, aí ele parou do nada. Ai, não é pra ter descido, desci meio que no susto. Ai, encheu minha barra de vitalidade. Que beleza. Eu acho que encheu quando eu peguei esse último NPC, quando salvei ele. Ah, acerta nesse bicho aqui, esse cara. Que bosta, velho. Toma. Ah, o ninja desceu. Ué, cadê ele? Sumiu? Deixa pra lá. Ah, ele voltou. Ah, já caí em cima dele. Que bagaça. Não adiantou nada ter aumentado enchido minha barra de vitalidade. Ai, vou morrer, morri. Não morri, tô no osso. Tô na pura na pura alma, galera. Só um suspiro, só um vento em mim. Eu morro. Só um assopro. Ah, morri. Não esperava que ia ter aquele cara ali. Ah, vou começar lá no início. Vou. Que bosta. Mas pelo menos a maioria dos inimigos que eu matei antes não estão aparecendo de novo. Pelo menos isso é bom. Não, apertei o botão pra poder bater nele, vai. Agora acertei ele. Nas suas costas. Toma. Vai, vê se cai, desça. Na hora que eu quero que ele desça. Agora. Ai, caí em cima dele. Agora desceu exatamente no momento que eu queria, mas acabei ainda encostando nele.
espaço ali era muito curto. Ai, acertei nele de longe. Não vou reclamar nada. Ai, esqueci desse cara. Foi o cara que eu tinha morrido pra ele antes. Eu acabei esquecendo dele. Tomei. Bumerangue safado. Ah, minha vitalidade, galera. Fiquei, voltei a ficar no puro osso. Na alma. Tem como entrar aqui? Tem. Ah, tinha que ir pra direita. Eu acho que tinha que ir pra direita pra salvar mais um NPC. Eu esqueci. Vem, desgraça. Aqui? Não, não, não. Sai jogando estrelinha pra todo mundo. Ai, dois seguidos. Ai, passou direto. Que beleza. Passam direto, passam. Isso, T-Flash. T-Flash azul. Não, tomei. Não reparei isso, galera. Quando eu vi, já tava já caindo em cima de mim. Falei de novo. Mas não tem problema. É, esse helicóptero aí na parte superior dessa imagem certamente deve ser o próximo boss. Pelo menos é o que eu imagino. Ah, será que é água ali embaixo? É. É, achei que fosse morrer. É água sim, mas achei que fosse morrer, não morri. Toma. Que safados. Não tem como. Como que eu vou pular pra cima? Pula na beiradinha, pula. Tô apertando o botão na beiradinha, não vai. Ah, qual foi, jogo? Vou encalhar aqui. Ah, consegui. Ah, me jogou de volta, desgraça. Quando eu consegui, galera, pular pro outro lado, veio os dois. O primeiro da frente foi, me acertou e me jogou pra, de volta pra trás e morri. Que absurdo. Sacanagem. Não posso dar o mesmo mole, não. Ah, eu apertei pra... Ah, caraca, na moral, não agachou, velho. Apertei pra baixo pra agachar, não agachou. Vem cá, desgraçado. Toma. Até que enfim, agachou. Toma também. Vai vir outro. Toma. Veio. De novo. Vocês vão parar de vir, não? Ai, tomei. Se eu soubesse que teria aquele cara lá... Toma também. Vai, joga. Isso. Joga o bumerangue. Vai, enche minha vitalidade, vai. Não encheu. Que bosta. Errou. Ai, acertou. Desgraças. Toma. Toma. Toma também. Ai, morri. Sacanagem. Game over, galera. Mas valeu, galera. Pelo menos consegui mostrar mais um game retro pra vocês. Vou encerrar, galera. E voltarei em breve com mais game retro. Tamo junto, galera. E partiu!